I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see. Whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. It sucks when you finally feel like giving up. Oh God, no luck. Everything feels like you're sticky stuck. I'm lost, handcuffed to the bed where I sleep. Don't give a fuck, can't stop, unplug. Feeling overwhelmed, I think I've had enough. Gotta find a way to get some energy. Gotta find someone who's a good friend of me. I need purpose to make it all worth it. I'm still searching and I'm still learning. I want a life that's filled with memories, not a life with regret in front of me. I need focus to keep me from hopeless psychosis if I keep moping. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. Told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me, well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Try to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it
tudo pronto. Juiz autoriza e a bola rola. Rafael. Essa aí foi pra fora. Ele chuta muito bem de qualquer lugar e dessa posição mais ainda. Mas não foi dessa vez. Paulinho. Bola bem jogada. Aí na tela. Os torcedores adoram o estilo de jogo de entrega total. Eu também gosto. Aliás, não tem como não gostar, né? Só ver em rede social, mesmo conversando com o torcedor aqui na cabine, como o pessoal adora esse cara. E tem razão, é um que dá 110% em campo, sempre. Olha que chance para chutar! De novo! Muito na frente do penúltimo homem da defesa, portanto, impedimento. Lucas, Paulinho, bola bem jogada. Tá tomando um susto atrás do outro. Como eles não levam a jogada pro meio, de novo sai pela lateral. De cabeça! Agora errou, né? Eu já vi coisas piores na vida. Gomes, Podolski, estava atento ao lance, saiu pela lateral. Passamos a marca dos 15 minutos. Não tem descanso. A marcação é forte, sem trégua. Bola bem jogada. Que chutaço! Rafael. Bateu na bola. Errou, faltou caprichar mais. O problema aí é de DNA. Faltou categoria, faltou o cara saber para não perder um gol como esse. Ele chegou muito bem para desmanchar o ataque adversário. Vai para o meio da área. Ele vai avançando, mas agora tem que passar para alguém. Para quem? Começa a partida no banco de reservas. Você acha que ele vai para o jogo hoje? Olha, Milton, tem jogador que é melhor entrando na segunda etapa, quase que um titular de segundo tempo. Não sei se é exatamente esse caso, mas hoje é um cara que pode ser a primeira opção mesmo do treinador. Que linda metida de bola! Jogou na área! Até agora, 30 minutos jogados. Vai tentando proteger a bola do jeito que dá, mas não tá fácil não, hein? Paulinho.
Vão dando espaço, ele vai chegando. Fazendo simples hoje, segundo os parâmetros do futebol moderno. Falou bonito, hein, Milton? Mas nem sempre o bonito é o mais fácil, nem sempre o mais simples é o mais correto. Mas nesse caso é o que dá para fazer, até porque tem dado certo. É a arma deles, a gente já conhece os adversários também. É muito manjada a jogada, mas às vezes dá certo, que é o chuveirinho. Feio de ver, né? Chove, tudo a mesma coisa, a mesmice, mas enfim. Às vezes acaba dando certo. Eu não gosto, mas é dever dizer que para esse time, para esse jogador, tem dado certo. Bom, Mauro, se você falou, tá falado. Quem sou eu aqui para discordar? Cruzamento para a grande área. Uma boa chance por ali. Tá sozinho, sozinho. Lindo lance. Abre bonito pela ponta. O goleiro foi muito corajoso. Sérgio. Começa a partida no banco de reservas. Você acha que ele vai para o jogo hoje? Olha, Milton, tem jogador que é melhor entrando na segunda etapa, quase que um titular de segundo tempo. Já rolou a bola para a segunda etapa. Começou a segunda etapa, bola em jogo. 0 a 0, vamos ver se eles conseguem marcar no segundo tempo. O goleiro foi muito corajoso. Sérgio. Falta marcada em um lugar muito perigoso. Está preparando para fazer o cruzamento para o meio da área. Vai para o meio da área. O goleiro foi muito corajoso. A defesa fez o que precisava, estava bem colocada e desmanchou o ataque adversário. Aí na tela, os torcedores adoram o estilo de jogo de entrega total. Eu também gosto, aliás, não tem como não gostar, né? Só ver em rede social, mesmo conversando com o torcedor aqui na cabine, como o pessoal adora esse cara. E tem razão, é um que dá 110% em campo sempre. Rafael, e adivinha quem dividiu e ganhou? Só podia ser ele, né? Muitos cruzamentos no jogo de hoje. É, muitas vezes é um jogo bem feinho, né, Milton? Mas funciona, né? Você tem um pirulão lá na frente, a zaga bobeia, o cara mete a cabeça, mete a canela e faz o gol. Não é bonito, muitas vezes é chato, é bastante previsível, mas às vezes dá certo. Pode ser agora. Bola bem jogada. Saiu pela lateral. Uma boa chance por ali. Tá sozinho, sozinho. E adivinha quem dividiu e ganhou? Só podia ser ele, né? Aqui é o local ideal para um cruzamento, hein? Será que ele encontra uma brecha por ali? Quis! Gol! O time estava mesmo precisando desse gol! O time voltou bem mais ligado no começo do segundo tempo. O cara botou essa bola com GPS lá no canto direito, não tinha goleiro para defender essa bola. A galera vai ao delírio. Realmente é o... Paulinho. Grande chance para finalizar.
Aqui é o local ideal para um cruzamento, hein? Foi bem na defesa, foi muito bem. Foi bem ali na defesa. Rafael. Paulinho. Éder. Passou pra frente. Desviou o goleiro. O goleiro manda pra escanteio. Vai pra área, lá vem a bola. A defesa está muito atenta. Assim não vão conseguir a penetração. Até agora temos 30 minutos de jogo. Uma boa chance por ali. Tá sozinho, sozinho. Agora não tem discussão. Está impedido. Rafael. Começa o jogo no banco, mas acredito que ele vai entrar no jogo mais cedo ou mais tarde. Muito provável, Milton. Ele funciona muito bem saindo no banco nos últimos 10, 20 minutos, até nos 10 segundos finais. E muitas vezes consegue sim mudar o panorama de uma partida. Veja lá, um jogador livre. É uma boa opção de passe. Rafael. Veja lá, um jogador livre. É uma boa opção de passe. Será que ele encontra uma brecha por ali? Jogou na área. Bateu na bola. E é mais um escanteio na noite de hoje. Cruzamento para a segunda trave. A diferença é somente de um gol. Com certeza eles podem chegar lá. Bola bem jogada. Ela vai entrar em jogo de novo com arremesso lateral. Rafael. Vem a bola na área, o desvio, a bola vai embora, não foi quem cabeçou. Somente um minuto de desconto no tempo regulamentar. Éder. Bola bem jogada. Tá tentando resolver tudo sozinho e vai tomar a falta já já. O árbitro aponta o centro do gramado, é fim de jogo. Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista Mauro Betting. Conseguiu segurar o jogo até o final e não foi fácil. Is everybody in the world blind? Please Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on their fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient. Hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing. Sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown. Get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some loose shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Lord, give me a sign, a sign. Yeah, there's
no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Y'all do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your wrong tissue. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.